Salve galera, aqui é o Demios de novo, bem-vindo ao canal Joga Nerd. E hoje vamos testar aqui o deck psíquico da Romy, né? Lá do Rush Duo. Tá acabando a leva ali dos decks de Rush Duas, todas as possíveis variações, né? Tá faltando só alguns decks ali, provavelmente eu consigo terminar até o final dessa semana. Então eu tô testando um por um ali pra ver qual que é o melhor, pra me chegar a uma conclusão ali de qual deck dessa primeira leva seria o melhorzinho pra jogar. Mas eu gostei bastante desse deck psíquico, eu achei ele bem agressivo, ele tem um combo legal, ele dá uns ataques muito grandes, ele consegue romper o campo do oponente muito fácil. Bora lá, vamos dar uma olhada em dois replays que eu separei aqui, depois a gente vai lá pro duelo ao vivo e no final eu volto explicando ali como é que o deck funciona e as cartas que ele tá usando, beleza? Mas antes da gente ir pra lá, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, isso ajuda e fortalece pra caramba. Me segue nas outras redes sociais também, me segue lá na roxinha, tô sempre fazendo uma livezinha lá, transmitindo algum torneio. Fala lá que dá bom demais, você me ajuda, eu fico muito agradecido, valeu? Bora lá pros replays então. Beleza, galera, bora lá pro primeiro replay e pegamos aqui uma Mimi, a menininha aqui de 30 e... a menininha de 40 anos, né? Bom, o cara que tava pra subir e a gente abriu com uma mão até legal, a gente tem duas primas aqui na mão, então dá pra jogar. Bora lá, vamos deixar ele montar o campo dele e a gente vê o que que faz. Tá, ele invocou aqui um Kimi Ruler, tá? Eu trouxe esse deck lá no deck de ontem, né? No deck de guerreiro, Kimi Ruler, ele... turno 1 ele não é muito legal, mas beleza. Aqui eu só consegui descer uma prima e bati no Kimi Ruler pra tirar ele dali, beleza. Ele faz aqui o Dragas, só que eu tenho essa carta, essa trap aqui, que ela aumenta o meu ataque, então ele acaba perdendo o Dragas dele. E agora na volta eu finalizo. Ele não quis usar o efeito aqui do dragãozinho ali de diminuir ataque, e isso custou o duelo pra ele. Então eu invoco duas primas aqui, invoco aqui a outra menininha, ativo o efeito dela duas vezes, simplesmente pra dar dois porradão de 2.800, e aí não tem o que o cara fazer. Então, ele não quis usar o efeito pra diminuir ataque e acabou sendo penalizado. Beleza, galera, vamos lá pro segundo replay, e pegamos uma Romy também, então, duelo espelho, né, aí já é um pouquinho mais complicado. Esse duelo aqui era o meu duelo de subida, se não me engano, pro ouro 3, acho que esse aqui foi do ouro 3, mas beleza. A mão abriu legal aqui, então, pelo menos não tá brincada, eu seto todo mundo ali e passo. Ele também não faz muita coisa, né? Então só destrói uma carta ali e passa também. A vantagem é que agora eu compro 5 cartas, então basicamente eu consigo atacar mais, né? Então desço a prima ali, desço mais uma cartinha, ativo o efeito dela, todo mundo ganha um bônusinho de ataque ali e dou um porradão de 2.800 e passo pra ele. Agora ele tem a chance de lidar com o meu campo. Ele invoca essa menininha, recupera uma carta, paga vida, né? Então ele consegue jogar, essa menininha é muito boa. Então ele tributa ali, invoca a ativa carta. Eu não tô usando essa carta na minha build, mas ela é bem legal. Ele ganha um buffzinho de ataque, me dá um porradão ali. E agora eu volto invocando. Ah, nessa hora aqui eu tava usando o Rei Caveira, mas depois eu tirei pra eu poder usar a skill, tá? Daí eu tirei o Rei Caveira pra eu poder usar a skill que eu tô usando agora, que dali daqui a pouco vocês vão ver. E aí é só finalizar. Beleza, galera, bora lá pro duelo ao vivo e pegamos uma Mimi. Então, a menininha de 40 anos aqui de novo. Beleza, vamos lá, vamos ver como é que a gente vai jogar contra essa menininha aqui. E a gente joga primeiro. É, aqui não tem muito o que fazer, esse cara é legal. Então eu vou só setar todo mundo aqui, pra mim só não sair tomando dano de graça aqui, porque eu não sei como que ela vai montar o campo. Vou deixar essas duas cartas na mão e seja o que Deus quiser. A gente compra três cartas na volta, começou setando uma carta e começou a fazer as invocações. Tributou, tá... Invocou o monstro psíquico, invocou mais um, tributou de novo, tá? Ativou o efeito da baixista, trouxe uma do cemitério pro campo e vai batalhar. Beleza, destruiu minhas duas cartas e passou. Beleza, abrimos aqui com uma mão bem interessante, então vai dar pra fazer bastante coisa aqui agora. Ó, posso só virar aqui só pra vocês verem. Vou invocar o trovão aqui. E vou ativar ele aqui pra descartar uma carta. Vou descartar esse cara aqui. Só pra dar um debuff de ataque aqui nesse cara. Bom, eu vou invocar a prima aqui. Porque a prima, ela funciona melhor nesse caso aqui. Já que esse outro monstro aqui, eu preciso ter menos pontos de ataque, né? Então, não vai adiantar muito. Então, vou invocar essa outra menininha aqui. Vou ativar a skill agora. Pago 300 de vida. Ela dá um buffzinho de ataque. Aqui eu pago mais 1000zinho de vida, ela dá mais um buffzinho de ataque. Vou ativar o efeito dela aqui, vou descartar esse cara. Não precisava, né, mas só pra ficar com a mão livre mesmo. Pra poder comprar mais cartas na volta. Tá, vamos bater aqui nesse cara. Ele tem a trap, então, legal. Ele tem traps ali pra tirar pontos de... pra aumentar, né, o ponto de ataque dele. Então tem que jogar meio seguro em volta dessas traps.
Tá, começou a descer cartas. Tributou. Ele ativou o efeito da baixista de novo pra trazer uma carta pro campo. Provavelmente ele vai tributar pra descer outra, né? Isso, tributou duas. Desceu uma prima. Ativou o efeito, deu buff de ataque pra todo mundo. Beleza, ativou a magia ali pra dar mais um buffzinho de ataque. E brabo demais. Tomamos um porradão bonito aqui. A gente precisa dar um top deck legal, senão a gente perde. Vamos dar um top deck legal aqui. Ele tem pouco ponto de vida, então não tá difícil ganhar dele, não. Boa, demos um top deck legal. Então, já vamos ativar aqui. Vou descartar essa menininha aqui. Pra diminuir o ataque dessa menina. Vou diminuir o ataque aqui da própria prima, né? E vou descer as duas condutoras psíquicas aqui. E agora vou ativar aqui, vou tributar aqui o trovão. E vou descer a outra prima. Vou ativar aqui a skill para ganhar um bônusinho de vida. De vida não, né? De ataque. Ativo o efeito dela, pagando mais 1000. E aí agora a gente tem que finalizar isso aqui. Ele tem trap. Ele vai ganhar um buffzinho de ataque. E infelizmente a gente não conseguiu finalizar por causa da trap dele. Brabo demais. Só temos 1300 de vida agora. Agora ficou complicado. Qualquer ataque dele ali é GG. Tá, ele tributou uma carta. Setou. E veio pra batalha. Beleza. Beleza. Tamo tranquilo. O problema é que a gente não consegue ativar mais o efeito da prima. Tá, mas a gente abriu só com traps agora. Tá, ele ganhou vida, olha só. Tá, vamos ativar aqui. Vou descartar aqui. Pra diminuir o ataque dela. E aqui eu vou arriscar tudo agora. E aí quitou. Diminuiu o ataque dela, ela quitou porque não tinha mais o que fazer. Cara, que sofrimento. Beleza, galera, essa aqui é a versão do deck que eu tô rodando, tá? É um deck baseado todo em psíquico. E o deck todo gira em volta da prima, né? Que é a Superstar Brilhante. Essa carta é bem legal, ela tem um efeito bem legal, que é o seguinte. Eu posso pagar 1000 pontos de vida, e daí, até o final do turno, todos os monstros que eu controlo ali no campo, eles ganham 300 de ataque até o final do turno. E isso faz muitos monstros passar fácil por cima de outros monstros teoricamente mais fortes. Além dela ter um ataque legal aqui, que é de 2.200, então ela ganhando 300, ela vai a 2.500 fácil. Eu também consigo combinar ela com a skill aqui, que dá mais 300 ali, então ela vai a 2.800 fácil. E outra, como o efeito dela não é só uma vez por turno ali, tipo, se eu tiver mais de uma dela no campo, eu consigo ativar esse efeito ali, então ela vai somando ataque e vai ficando cada vez mais forte. Isso também, o fato dela ter 2.200 de ataque, comba muito com o efeito dessa trap, que é o corte da barreira psíquica, que eu vou ativar essa trap, devolver o monstro psíquico do cemitério pro deck, e daí o monstro que tá sendo atacado ali ganha 500 de ataque. Então isso faz ela ir a 2.700 e suportar ataques de monstros mais fortes, tipo o Dragas mesmo, por exemplo, o Adianqueto, o Mago Negro, o Rei Caveira. Então ela consegue bater de frente com esses monstros usando essa trap. Além de eu ainda ter a outra trap aqui, o Vínculo Fantasma também, que já vai, que pode estar diminuindo o ataque do monstro do oponente, beleza? De resto aqui a gente tem outras cartas para ajudar a compor o deck, né, deixar o deck mais forte. A Segurança do Terraço, que ela descarta uma carta da mão ali e você muda a posição de batalha de um monstro. Tem essa menininha aqui que ela é de level up, né, então a gente só tem uma cópia dela. Mas basicamente eu pago 500 de vida. E daí ela envia 3 cartas do deck pro cemitério. E as cartas que ela envia, se cair algum monstro psíquico lá no cemitério, ela pega ele pra mão, tá? Então como o deck é todo psíquico, basicamente ela vai pegar alguma carta pra mão. Tô rodando duas cópias aqui do Folder Blitz, o Sonho Infinito. Esse cara aqui, se eu tiver meus pontos de vida 2000 pontos a menos que o oponente, eu consigo dar um burn ele de 1500, então às vezes pode ajudar. Tô rodando o Mano Trovão aqui, ele não é psíquico, mas ele é legal porque você descarta uma carta da mão ali e tira 300 de ataque do monstro do oponente, então pode te ajudar a passar por cima de algum monstro chato. E de resto aqui, são todos monstros somente pra compor o deck. Tô rodando 3 cópias aqui do Segurança do Palco Psy, então é um bicho de 2000 de ataque. Tô rodando aqui 3 cópias da Assaltante Silenciosa também, porque ela tem 1500 de ataque. Tô rodando aqui a Fantasma Mágica, ela não é psíquica, ela é um zumbi, mas dá, pode colocar ela aqui, que ajuda. Tô rodando 3 cópias aqui da Criadora de Fantasias de Concerto, né? Ela tem só 1200 de ataque, mas é o psíquico que a gente tem.
E skill, a gente tá usando aqui a condução psíquica, tá? Basicamente, ela vai te dar 300 pontos de ataque ali pro monstro nível 7 psíquico que você controla. Ou seja, vai dar 300 pontos de ataque pra prima ali. E se caso a prima foi invocada nesse turno, você acaba recuperando uma carta do cemitério pra mão. Então, é uma skill ali que pode te ajudar bastante. Então, esse aqui é o deck. Deckzinho psíquico bem agressivo, bem legal de jogar. Gostei bastante de jogar com ele. O deck tá maneiro. Então, galera, esse é o deckzinho de psíquico, tá bem legal de jogar com ele, eu curti pra caramba. Os dois decks que eu mais gostei até agora foi o de dragão e o psíquico, porque por incrível que pareça, eu achei que o de mago era mais divertido, mas não o de psíquico, ele acaba sendo mais divertido, eu gostei mais dele. Mas de certa forma, esses três decks são os melhores. O que menos me chamou a atenção foi do Yami Ruler, mas mesmo assim ainda é um bom deck. Agora falta testar só o deck do estrutural e uma versão ali com a Gianchetto com a Mimi. E a gente já finaliza todos os decks do Rush Duel, beleza? Deixa aí nos comentários o que você tá achando dos decks do Rush Duel, se tá curtindo, se não tá, que você achou que tá, dá pra melhorar, se não, deixa que a gente vai trocando uma ideia, valeu? Obrigadão a todo mundo que assistiu até aqui, tamo junto, até a próxima e fui!